A oração mostra que tu é crente. A oração atrai o Espírito Santo para a sua vida. Por isso que nós não podemos falar do Espírito Santo sem falar de oração. Agora Jesus está ensinando o princípio da perseverança. Paulo diz isso em Romanos 12:12, perseverar em oração. Paulo diz isso em 1 Tessalonicenses 5:17, orai sem cessar. A busca pelo poder de Deus deve ser com insistência e perseverança. Porque enquanto Ele não te entrega aquilo espiritual, sobrenatural, que você tanto busca, Ele está quebrantando você. Ele está te colocando no nível em que Ele quer. Não existe outro modo, não existe outro meio. A única ponte que conecta o fraco ao forte é a oração. Vai ter a igreja orando aqui dizendo, vem Espírito Santo. E vai ter Jesus orando lá em cima, vai Espírito Santo. E o que é a oração respondida, se não o encontro do desejo do crente na terra com o desejo de Deus lá do céu? Quando chega no 50º dia, Jesus diz, Espírito, vai Espírito. É aí que chega Atos 2, cumprindo-se o dia de Pentecostes. Estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, quando menos esperavam, veio do céu um som como de um vento veemente, impetuoso, e encheu toda a casa. Ser cheio do Espírito é se parecer com Jesus. Geralmente se morre como se vive. Se ele está morrendo orando, é porque ele vivia orando. A verdadeira vida de um cristão é sede de orar. Ah, pastor, não tem um tempo. O tempo não se tem, se cria. Acha um tempo que Deus não seja prioridade, mas que Deus seja exclusividade.